orgulhoso. Pela cidade que tens, tomando esta providência, dê a todos entreter. Agradeço à presidência por nos virem receber. Quando em vez pronto para lá e eleições, vocês ganham outra vez. Sempre leal, sempre constante, sem engano. Oh, Angra, essa capital, que se ergue no oceano, Angra, cidade linda, capital do meu coração, que fica mais forte ainda nas festas de São João, que ninguém para do brinque e convido os demais. Visitai o Dom Henrique, deslumbrai-se com os vitrais. Angra de um povo herói, que outrora sozinha foi.